Essa é a pizza mais fácil que a gente conhece. E a mais rápida também. Dois potinhos de iogurte grego, uma xícara de trigo, meia colher de chá de fermento, sal a gosto. Mistura tudo até formar uma massa. Divide a massa em dois, abre ela, leva pra frigideira, laça bem rapidinho. Aí é só rechear do jeito que você preferiu. Coloquei molho de tomate, queijo, calabresa, mais queijo, orégano e levei pro micro por um minutinho. E tá pronto! Olha que linda! Tcharam. Coisa linda! Tá perfeita! Nossa! A Jara já tá querendo aqui. Ai, que delícia! Essa receita é a mais fácil do mundo. Ela não precisa de nada, nem de forno, liquidificador, batedeira, nada. Vou fazer. Uma caixinha de creme de leite, 2 xícaras e meia de leite em pó, mistura 150 ml de água gelada, um pacotinho de suco Tangue de morango, mistura tudo e aí é só colocar uma barra de chocolate picadinho, misturar, transferir para uma travessa e levar para geladeira. E esse é o resultado, fica super cremoso. Um docinho de moranguinho, facinho, baratinho, gostosinho. Parece muito mousse. Uhum. É perfeito pra quem não sabe cozinhar, igual você. Não, nós vamos ficar gostosas e saradas e morenas. Isso aí, vamos dar início ao projeto Samara. Ah, o projeto Samara. Essa maravilha. Vou fazer. Cream cheese, creme de leite fresco ou normal, qual você tiver. Açúcar de confeiteiro, mistura tudo até formar esse creminho aqui. Coloca em um fundo de uma taça. Chocotone ou panetone, corta em fatias, passa no café. Aí coloca na taça e coloca chocolate ralado. Vai fazendo esse processo até a taça preencher todinha. Olha que delícia que fica e é só levar pra geladeira. Tá aqui essa maravilha. Olha isso aqui, ó. Nossa. Essa maravilha. Ai, que delícia. Calma, respira. Relaxa, novinha. Bota a mão no chão. Vou fazer. Frango, azeite, sal e vários temperinhos que eu vou deixar aqui nos comentários. Aí você passa bem eles, leva o frango pra dourar, coloca manteiga. E aí depois você tira o frango, cebola, trigo, leite, faz um creminho, coloca miojo, sal, temperinhos e tá pronto esse macarrão maravilhoso com franguinho. Tcharam. Tem um miojo aqui, não parece, né? Parece. Uhum. Eu não quer nem olhar porque ela tá de dieta. Ela tá se escondendo aí. Ela tá ali só de canto, assim. Eu não vou olhar, só não faço a vontade. Ai, que delícia! Puxa a tropa, chefinho. Subiu aqui no morro pra correr perigo. Disse que ela se amarra de bandido. Ele é bandido. Vou te apresentar minha Glock de... Bombom de micro-ondas. Será que dá certo? Vou fazer. Meia caixinha de leite condensado, uma colher de creme de leite, mistura e leva pro micro por 3 minutinhos, mas vai abrindo em tempo em tempo, porque senão vai explodir igual aqui em potência baixa. Meia barra de chocolate, 2 colheres de creme de leite, micro 30 segundinhos, aí depois é só misturar, ele vai ficar nessa consistência. Pega o creme branco, coloca a fruta que preferir por cima, aí coloca a ganache, espalha bem e leva pra geladeira se preferir. E esse é o resultado. Hora da verdade! Esse bombom é igual você. O que que tem? Gostoso e gelado. Frio. Até me afoguei aqui. Ai, que delícia! Eu vou fazer um sanduíche de micro-ondas porque eu não tô em casa. Então tudo que eu tenho é micro-ondas. E eu vou fazer um teste com vocês. 2 ovos. Tem que colocar no prato, tá? Aí bate. Vou colocar um pouquinho de sal, orégano. Aí eu vou colocar o pão assim, ó. Aí eu vou pegar um prato fundo e vou fechar assim, ó. Micro. Ele ficou assim, eu coloquei 3 minutos, agora eu vou tirar daqui. Aí eu vou virar ele. Aí aqui eu vou colocar requeijão. Aí dobra aqui. Queijo, presuntinho e um salaminho, né? Micro só pra derreter o queijo. Olha isso aqui, não. Vamos ver, né? Nem precisa falar que tá bom com tanto de coisa que a gente colocou aqui, né? Ai, que delícia! Delícia. Bobizum. Vou fazer. Abre o Kinder com cuidado e tira o brinquedinho. Decepcionado. Coloca achocolatado, marshmallow cortadinho, derrete a bordinha, cola na outra bordinha. E aí é só pegar leite quente, jogar dentro e misturar. E aí a magia acontece. Senhora. Aqui está 37 graus. Agora vai ficar 50, né? Ele até pingou a tetinha da vaca aqui, ó. Ai, que quente! Olha essa pizza de micro-ondas. A gente precisa testar. Vou fazer. Trigo.
fermento, manteiga, leite, sal, mistura tudo, até formar uma massinha. Abre essa massinha no fundo de uma xícara, coloca molho de tomate, queijo, orégano, micro 1 minuto e meio. Enquanto eu espero ficar pronto, eu vou fazer um chazinho com esse jogo de xícaras lindíssimo, que eu tô apaixonada, e essa chaleira elétrica que vocês podem encontrar no Shoptime. Inclusive, começou a Black Friday Shoptime e vocês podem ter até 80% de desconto no app, 50% de cashback e frete grátis em milhares de produtos. E também vai rolar uma super live dia 26 às 20 horas no YouTube do Shoptime, então fiquem ligados, não percam, que vai ter muita oferta rolando. E agora, né, vamos fazer o chazinho aqui. E tá pronto! Vamos experimentar, que tá muito cheiroso. Tá cheiroso. Melhor que isso, só as ofertas do Shoptime. Ai, que delícia! Olha esse sorvete de ML! Eu amo! Vou fazer! 200 ml de leite, 50 gramas de leite condensado, 2 colheres de leite em pó, bate tudo, abre o M&M assim, e aí coloca a misturinha no M&M, palitinho e leva pra congelar. Tcharam! Eu tô apaixonada por esse sorvete. Nossa, vamos ver se isso daqui vai tá bom, né? O melhor sorvetinho que a gente já fez aqui. Mais gostoso que eu. Impossível, né? Ai, que delícia! A gente vai fazer esse brigadeiro de Kit Kat. Vou fazer. Kit Kat, eu separei eles, mas eu vou usar 4. Leite condensado, manteiga. E aí vai cozinhando ele até pegar o ponto que você deseja. E aí é só colocar pra esfriar. Tcharam! Vamos ver como que ficou isso aqui. Eu tô pegando com a mão. Ai, ai, que... Nossa. Isso aqui é muito melhor que o de... Que o de ouro branco. Passam muito, meu Deus. Passam, se não se arrepender. E ficar falando, ah, vai ficar muito doce. Não vai. Ai, ai, que delícia. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá vendado. Brota na minha casa, eu vou te dar um chá vendado. Vou fazer. Snickers, corta em quadradinhos, chocolate, derrete, coloca em um copinho. E vai fazendo esse movimento até o copinho ficar preenchido. Creme de leite fresco ou chantilly. Joga o sneaker no creme, mistura, coloca no copinho, palitinho e leva pra congelar. Você não tirou o plástico do meu. A boca da gata. Ai, que delícia. Tava de boa e pensei em fazer uma receita diferentona. Pedi ajuda pra minha amiga. Vaca preguiçosa, tenho essas duas. Fiquei indecisa, criei uma enquete nos stories e vocês escolheram essa. E aí começamos a analisar a imagem e começamos a trabalhar. Fizemos bolinha de carne e aí começamos fazendo os detalhes com salsicha, né? E não era um dia muito bom pra quem tinha rinite. Essa parte foi um pouco estranha, mas tudo bem. Ficou assim, a gente fez o casco com queijo. O meu ficou mais bonito, tá? E olha, prontinha. Levamos pro forno e olha como ficou. Meu Deus do céu, coisa mais feia desse mundo. Vamos experimentar e não julgue o livro pela capa. Если голова болит, simple dimple, папец сквиш, папец сквиш, папец сквиш, что? Роскомздрав не запретит. Só falta pelo menos um passo torto em cena. Não vou dormir, já vi, tô nessa. Eu já deitei no seu sorriso. Só você não sabe. Te chamo pra isso, então fica à vontade. Vem muita raiva, tala de cara e coragem. Solta esse seu burro e põe os pés nessa viagem. Eu já deitei no seu sorriso. Só você não sabe. Te chamo pra isso. Hoje vamos fazer smash burger!
Vou fazer. Começamos fatiando a cebola, ela fica bem fininha assim. Aí vamos pra preparação do hambúrguer. Separamos 3 bolinhas de carne de 100 gramas e vamos fazer o nosso grill da Multilaser. Vamos colocar um pedacinho de manteiga no grill e aí selar o pão. Agora coloca a carne e amassa bem pra fazer um smash burger. Coloca a cebola, vira do outro lado assim, coloca o queijo, tampa pra derreter e aí repete esse processo com todas as outras carnes. Aí é só colocar no pão, colocar o molho da sua preferência e fechar. Gente, olha a perfeição disso aqui, eu tô babando. Sério? Isso daqui ficou perfeito! Ficou muito bom! Ai, que delícia! Olha esse brigadeiro. Como a gente não pensou nisso antes? Vou fazer. Em uma panela, eu coloquei ouro branco, eu usei 7. Aí eu coloquei leite condensado, 1 colher de manteiga. Comecei a misturar tudo. Quando começou a esquentar, eu fui quebrando os chocolates. E aí fui misturando até pegar a ponta de enrolar. Mas você pode deixar no ponto que você preferir. Desliguei o fogo, coloquei um prato, esperei esfriar. E esse foi o resultado. Tcharam. Ele estava decorado, mas alguém que eu não sei quem foi... Comeu! Essa descoberta aqui. Vocês precisam fazer isso em casa. Palmas para esse brigadeiro. Palmas. Ai, que delícia! A gente vai testar esse bolo de caneca. E ele fica pronto em 1 minuto. Vou fazer. Bolacha, leite, mistura, trigo, açúcar, cacau, mistura, fermento, mistura de novo, coloca uma bolacha no meio. Micro, 1 minutinho. Enquanto eu espero aqui ficar pronto, eu quero contar pra vocês que estão rolando ofertas com preço garantido de Black Friday no Shoptime. Vocês podem encontrar um micro-ondas como esse pra fazer as minhas receitinhas. E tá pronto! Olha que lindo! Tcharam. O bolo de 1 minuto é real mesmo. E ele cresce pra caramba. Rendimento nota 1000. Ai, que delícia! Doritos caseiros! A gente precisa testar. Vou fazer. Massa de pastel, corta em triângulos, coloca em uma forma. Em um potinho, faz uma misturinha de azeite, páprica doce, páprica picante e sal a gosto. Mistura tudo e passa na massa de pastel dos dois lados. Leva pro forno 10 minutinhos, 200 graus. E tá pronto. Olha que lindo que fica. Sério? Ele fica igual ao Doritos. Nossa, idêntico. Parabéns. Obviamente que não fica igual um Doritos, o sabor. Mas fica ótimo, perfeito. Tema de Doritos que eu te levo pro infinito. Ai, que delícia!